ela parece um garoto. Você vai ficar aqui! Tira a mão de mim! Eu não sei o seu nome. Joy. Sou o Mark. Treino a garotada pra essa competição. Sabe fazer um kickflip? Sei sim, mas eu não sou tão avançada. Você é uma garota. Já é sucesso se souber fazer isso. Olha, você é a garota mais irada daqui. Não deixe os tênis atrapalharem. O que tá fazendo? Não fica com medo. É legal. Tem um mês pra me pagar. Se não pagar, boto você na justiça.